Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos, Bruna Gomes e Flávio Furtado, nos bastidores do programa Triângulo. Bruna! Bruna, quem é que sai hoje? Tu. E tu? E eu. E vamos onde? Comer algo, pelo amor de Deus. Será que vão botar para eliminar os dois, eu e tu? Eu acho que se houvesse... É isso, está barato. Bruna Gomes, prepara-se para a grande noite, como comentadora deste programa. Mas temos uma presença aqui. Não temos! Flávio, deixa a Bruna brilhar. Hoje é Bruna. Primeiro eu levei um choque e tu fazia um... Ó, hoje... É assim que funciona a hoje. Nós temos, sabe o quê? Hoje eu e Flávio, uma piada para contar ao vivo. Não percam, por favor. Não vai contar sim. Vai contar. Vai. Agora vai contar. Vai. Arrasta para cima. Espera pela piada. Gostaram? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem e sejam muito felizes. Até já!